Olá, boa tarde a todos e todas que nos acompanham. Boa tarde, Alfredo Saad Filho. Boa tarde, Juliane. Hoje temos aqui um Pauta Brasil especial, uma iniciativa da Fundação Perseu Abramo, que hoje há uma convergência ao curso que está, o curso online que está sendo oferecido pela Fundação Perseu Abramo, curso denominado Economia para a Transformação Social. A cada módulo do curso, um curso transmitido pelas redes, a cada módulo do curso, no seu encerramento, temos uma sessão especial junto aqui no espaço do Pauta Brasil, e hoje com a participação do professor Alfredo Saad Filho, nosso expositor, que tratará do tema: a crise do neoliberalismo e as perspectivas para a economia global. Professor Alfredo Saad Filho é professor de economia, de política econômica e desenvolvimento internacional no King's College de Londres. É também no King's College diretor do Departamento de Desenvolvimento Internacional. Foi professor do SOAS, na London School, e também foi economista sênior da UNCTAD. Temos para auxiliar no debate e fazer os comentários aqui a professora Juliane Furno, que é também professora do nosso curso online, junto com os professores Pedro Rossi e Guilherme Melo. Gostaria de lembrar que, tal como acontece nos demais programas do Pauta Brasil, estaremos transmitindo também pela TV 247, pelo canal DCM e pelas páginas da internet do PT, pela TV PT, pela revista Fórum. Também agradecemos pelo Facebook da Dilma Rousseff e do Fernando Haddad, que também reproduzem o nosso vídeo. Muito bem. Sem mais delongas, passo a palavra então ao professor Alfredo Saad, que fará uma exposição introdutória. Em seguida, abrimos para o debate e, à medida do possível, eu vou colhendo aqui comentários dos alunos. Nós temos muitos alunos conectados que estão fazendo o curso online. Vou colhendo comentários e perguntas e, se for possível, a gente coloca aqui para o debate. Temos um limite de 1 hora, o programa se encerra exatamente às 18 horas. Enfim, acho que dá para fazer uma boa discussão. Professor, a palavra é sua, seja bem-vindo. Obrigado, Marcelo. Obrigado pelo convite. Obrigado, Juliane. Nós estamos vivendo hoje um momento excepcional, um momento excepcionalmente interessante. E eu vou tratar do contexto neoliberal da pandemia e das crises no neoliberalismo que acompanham a pandemia. E a questão específica que eu queria explorar é se a pandemia significa o fim do neoliberalismo. E sobre esse tema, houveram já duas ondas de debate. A primeira onda foi quando as economias capitalistas avançadas sofreram o primeiro impacto da pandemia e começaram a gastar quantias absolutamente sem precedentes, de formas completamente sem precedentes, para tentar compatibilizar o controle da pandemia e os lockdowns, que eram parte integral do controle da pandemia, compatibilizar isso com a existência do capitalismo. Então, houve um certo debate sobre aqueles gastos públicos, mas gradualmente se chegou à conclusão de que, depois de muito barulho e muita agonia, que aqueles gastos eram realmente sem precedentes, mas eram excepcionais, num momento excepcional, os gastos públicos eram indispensáveis e não era nenhuma mudança de curso. O neoliberalismo continuava como era só uma questão de resgate de emergência. A segunda onda de debate sobre o fim do neoliberalismo veio com o presidente Joe Biden, quando ele se apresenta com aqueles pacotes de investimento e de gastos sociais extremamente grandes. Então, depois do presidente Trump, que parecia ter tentado destruir a globalização, talvez tivesse até conseguido em alguma medida, então parecia que o presidente Biden estava destruindo o neoliberalismo ao colocar o Estado no centro de uma nova onda de acumulação.
Então, supostamente, isso aí tinha que ser o fim do neoliberalismo. Agora já está claro que não era. É, não era e não será. Mas o que eu quero sugerir para vocês hoje é que a gente está vendo mudanças importantes dentro do neoliberalismo e, provavelmente, estamos vendo o começo de uma nova fase do neoliberalismo. E para ver por quê e para entender para onde a gente está indo, eu quero começar, então, reconhecendo que já por 4 décadas a gente vive a era ou a idade do neoliberalismo, que tem como característica que a diferencia historicamente, enquanto fase, enquanto estágio, enquanto modo de existência do capitalismo, o neoliberalismo tem como característica fundamental a financiarização. Financiarização significando a subordinação da reprodução econômica e da reprodução social ao que Marx chamou de capital portador de juros. Então, isso aí, em outras palavras, é a hegemonia das finanças sobre a reprodução social. E o que o neoliberalismo e a financiarização fizeram foi transformar profundamente as economias, as sociedades e as políticas públicas, e com isso criaram condições extraordinariamente favoráveis para a acumulação de capital. O Ocidente ganhou a Guerra Fria. As fontes de resistência tradicionais declinaram. Os movimentos nacionalistas, os governos nacionalistas, os sindicatos, os movimentos camponeses, os partidos políticos de esquerda, todos declinaram dramaticamente. Hoje em dia, estados que se relacionam um com o outro como relações de concorrência mútua, eles oferecem apoio sem precedentes para a acumulação de capital. Eles modificaram, por exemplo, as regras do comércio internacional e das finanças, liberalizar o comércio, liberalizar as finanças domésticas, liberalizar os fluxos internacionais de capital. E o neoliberalismo, nesse processo, atingiu a hegemonia ideológica. Com todas essas condições favoráveis, o que aconteceu com a taxa de lucro a nível da economia internacional? A taxa de lucro subiu. Depois da grande queda das taxas de lucro durante os anos 60, chegando ao fundo do poço na virada dos anos 70 para os anos 80, o neoliberalismo levou a uma recuperação dramática das taxas de lucro ao redor do mundo, mas particularmente nas economias capitalistas centrais. Mas, ao invés de prosperar nessas circunstâncias, o que a gente observou foi que, no período neoliberal, as taxas de crescimento do PIB e as taxas de investimento nos países centrais, em particular, tenderam a diminuir. As economias tenderam a desacelerar e, entre 2007 e 2020, o Ocidente sofreu a sua crise econômica mais profunda e mais prolongada desde 1929 e sofreu a recuperação econômica mais fraca e mais regressiva em termos distributivos que se tem notícia. Isso tudo é o que eu chamo do paradoxo econômico do neoliberalismo, que, dadas condições extraordinariamente desfavoráveis para a acumulação, houve uma completa incapacidade de gerar prosperidade para a grande maioria da população, na grande maioria dos países. Isso é o que eu vou dizer sobre a economia. Depois a gente tem a esfera política. A gente sabe, inclusive pela experiência do Brasil, que já no final dos anos 80, começo dos anos 90, o neoliberalismo internacionalmente tinha ficado associado com uma forma democrática mais ou menos típica. Mas eram democracias neoliberais que eram altamente limitadas, altamente circunscritas, em particular essas democracias neoliberais antigas, como nos Estados Unidos ou na Europa Ocidental, ou novas, como na América Latina e na África, eram democracias que tinham um aparato institucional que era desenhado deliberadamente para trancar o neoliberalismo, para torná-lo sólido e para isolar a política econômica de qualquer forma, de qualquer possibilidade de interferência por parte da maioria da população. Então, em grande medida, esse arranjo limitou severamente o espaço de política que estava disponível ao Estado, mesmo em circunstâncias de democracia. E, ao fazer isso,
comprimiu o espaço disponível para a oposição também. O ponto é que, como não havia possibilidade de implantar política econômica diferente, não havia na prática alternativa possível ao neoliberalismo, então não havia necessidade de se debater a economia. Mas não existe vácuo em política. Se você não pode debater economia, o que é que você vai debater? O que é que vai ocupar o espaço da polêmica, o espaço da disputa? Vai ser a cultura, vai ser a religião, vai ser o nacionalismo e, eventualmente, vai ser o racismo. Então, na sombra das derrotas da esquerda, que a gente já comentou, e dada a hegemonia completa do neoliberalismo no campo ideológico e no campo da grande imprensa, aqueles grupos sociais que a gente pode chamar de perdedores econômicos debaixo do neoliberalismo, eles foram levados a entender os seus desapontamentos, os seus ressentimentos, os seus medos, as suas esperanças, foram levados a entender tudo aquilo sobre um ponto de vista, sobre um prisma individualista, um prisma do conflito ético, o prisma do privilégio indevido dado pelo Estado a quem não merecia. Se eu, que sou uma pessoa honesta, honrada, trabalhadora, não estou me dando bem economicamente, claro que a culpa não é do neoliberalismo, não poderia ser, não pode ser a culpa da estrutura social, a culpa é do pobre. A culpa é do pobre que está tomando o que me pertencia, através do Estado, um Estado populista. A culpa é das minorias étnicas que estão avançando aonde elas não pertencem. A culpa é dos estrangeiros que estão tomando o que é nosso. A culpa é de países estrangeiros que estão roubando os nossos empregos. E assim por diante. Uma política de divisão, uma política de confrontação, uma política de isolamento de uma pessoa frente a outra, de um país frente a outro. E uma forma, quando você destrói a coletividade dessa maneira, você destrói a coletividade na medida que você destrói o padrão de emprego que existia antes. Na medida que você destrói as comunidades, destrói os sindicatos, destrói os partidos políticos de esquerda, destrói todas as estruturas econômicas, institucionais, sociais que faziam as pessoas se sentirem iguais. Então, você fragmenta as pessoas. O que é que pode restaurar o sentimento de coletividade que é tão importante para o ser humano? O nacionalismo restaura. Ou o racismo também restaura. Porque eles oferecem o nacionalismo e o racismo. Eles parecem oferecer às pessoas um senso de coletividade que elas perderam em todas as outras esferas da vida e uma forma de reafirmar o seu valor próprio que o neoliberalismo nega de todas as outras formas. Eu sou pobre, eu não me dou bem na vida, mas pelo menos eu sou branco. Eu sou pobre, eu não me dou bem na vida, mas pelo menos, etc. Então, o que eu chamo de paradoxo político do neoliberalismo é que a institucionalização da democracia neoliberal sabotou os fundamentos da própria democracia. As estruturas de representação política ficaram sem capacidade de responder aos desejos, aos interesses, aos imperativos, aos reclames da maioria da população. A política pública se tornou indiferente à maior parte da população e divisões muito fortes e muito profundas surgiram entre as pessoas mais pobres, entre os oprimidos, dentro das classes trabalhadoras. Divisão social. Esse é o meu segundo paradoxo. O terceiro paradoxo que eu vou mencionar aqui é o paradoxo do autoritarismo. Porque a gente observa que a crise econômica no neoliberalismo e a crise política da democracia, elas levaram à personalização da política e levaram ao surgimento de líderes políticos, que eu chamo de espetaculares, líderes políticos autoritários de direita e que não são contidos por instituições políticas intermediárias, não são contidos por partido político, não são contidos pelo sindicato, não são contidos por movimentos sociais, não são contidos nem pela lei. E isso ficou evidente, esse processo ficou evidente com a eleição de Narendra Modi para primeiro-ministro da Índia em 2014, ficou evidente com o voto pelo Brexit em 2016, logo em seguida acompanhado pela eleição presidencial do Donald Trump, ficou claro com a eleição de Jair Bolsonaro no Brasil em 2018 e assim por diante, toda uma série de países. Isso é um fenômeno internacional que a gente está vivendo hoje. Mas todos esses líderes espetaculares, eles chegam ao poder no contexto de crise. Em particular, o contexto da crise econômica global, que começou em 2007 e continuou
marcando a economia internacional até o ano passado, certamente, o começo da pandemia. Depois, a pandemia tomou conta de tudo. Mas é um contexto também de crises políticas que paralisavam o Estado e paralisavam as instituições de representação. No Reino Unido, a crise foi o Brexit, levou à ascensão do Boris Johnson. Nos Estados Unidos, é a paralisia política desde já muitos anos entre republicanos e democratas. Gerou a eleição do Donald Trump. No Brasil, a crise do impeachment e tudo aquilo que aconteceu em torno do impeachment. E assim por diante, cada país tem uma história distinta. Mas todos esses líderes espetaculares, eles se valem de uma política de ressentimento para chegar ao poder. E a forma deles governarem, paradoxalmente, é uma forma... Eles são líderes neoliberais, eles são líderes capitalistas. Eles implementam políticas econômicas que invariavelmente aumentam a pobreza, aumentam a exclusão social, aumentam a repressão, aumentam o nível de exploração dos trabalhadores, dos mais pobres. Isso tudo velado, escondido por uma aparência simpática, apoiado por um nacionalismo que pode ser mais real ou menos real, apoiado por um racismo, apoiado por uma violência básica, uma violência essencial. Esses são líderes compromissados com o neoliberalismo e também com a expansão do seu próprio poder pessoal. Mas é uma agenda de política que, na prática, prejudica a sua própria base eleitoral. A sociedade vai se dividindo cada vez mais, o trabalho fica mais precário, os salários tendem a cair, os impostos ficam mais regressivos, as proteções sociais são corroídas, a pobreza tende a crescer. A frustração de massa aumenta, aumenta o descontentamento, que esses líderes navegam na medida que eles criam mais ressentimentos e novos conflitos. Eles não podem parar de puxar a briga, uma briga atrás da outra. Não podem parar de puxar a briga, porque senão a popularidade deles cai. Porque eles não resolvem nenhum problema. Eles só sabem fazer performance. Basta olhar Donald Trump, olhar Boris Johnson, olhar Jair Bolsonaro. Não resolve problema nenhum. Só fica criando problema, criando confusão e puxando briga com os outros. Então, o que eu quero argumentar aqui é que essa versão, esse momento, essa fase autoritária do neoliberalismo que a gente está vivendo hoje, ela é intrinsecamente instável. E a dinâmica dela vai oferecer um espaço cada vez maior para a extrema-direita, e talvez até sem intenção, vai levar ao surgimento de novas formas de fascismo. E foi nesse contexto que a pandemia nos atinge. O contexto de uma crise econômica já existente, o contexto de uma crise política já existente, o contexto da degeneração e da desintegração das democracias neoliberais. O que a pandemia faz é se chocar contra essas realidades neoliberais. A pandemia não cria problemas novos, ela intensifica as crises que a gente já tinha antes. Então, naquelas circunstâncias, a pandemia se tornou rapidamente uma história de falhas catastróficas no Ocidente. Cada país é diferente, mas o que a gente observa, em geral, é um fracasso do neoliberalismo, é um fracasso da privatização, é um fracasso do populismo autoritário. E o que a gente pode concluir é que as crises da saúde pública e as crises da economia, elas foram reflexo de escolhas políticas, elas foram consequência do desmantelamento deliberado das capacidades das políticas públicas, do desmantelamento do aparelho de Estado. Elas foram resultado de falhas de implementação absolutamente inexplicáveis e foram resultado de uma subestimação chocante da ameaça que era o coronavírus. Então, nos primeiros estágios da pandemia, se vocês se recordam, aqueles governos que eu estou chamando aqui de populistas autoritários, eles absolutamente ignoraram as experiências de sucesso a tratar o problema. Ignoraram a experiência da China, de Cuba, do estado de Kerala, na Índia, do Laos, da Nova Zelândia, do Senegal, de Singapura, de Taiwan, e assim por diante. Tem muitos exemplos de sucesso. Ao invés de seguir os exemplos de sucesso, aqueles países neoliberais autoritários, Brasil, por exemplo, mas muitos outros também, se embrenharam num debate ideológico em torno do que eles chamavam de imunidade de rebanho, que girava em torno da ideia de que existia um trade-off, você tinha que fazer uma escolha
entre o número de vidas que você aceita perder e os custos econômicos do lockdown. Se você não tem vacina, não tem tratamento, a única coisa que você pode fazer na pandemia é trancar as pessoas em casa. Então, qual é o custo disso em termos da economia? Qual é a vantagem de se fazer isso em termos de vidas que serão salvas? Esses governos tinham a preferência por deixar a pandemia correr solta, então eles atrasaram qualquer forma de decisão, eles sabotaram as medidas de saúde pública que poderiam ter sido implementadas. Eventualmente, a indignação de massa, um país atrás do outro, a indignação se tornou tão grande que a maior parte dos governos foi obrigada a impor algumas precauções. Mas mesmo assim, os nossos governos autoritários se moveram com o máximo de relutância, com a maior confusão possível, com a mínima eficácia, com a maior lerdeza, assegurando então que a mortalidade ia crescer rapidamente e provando que esses governos nunca tinham abandonado a escolha pela imunidade de rebanho. É isso que eles queriam desde o começo e implementaram na prática. Com isso, o que eles demonstraram foi que o neoliberalismo tinha desvalorizado a vida até o extremo. E ao forçar o debate sobre aquele suposto trade-off entre vida e custo econômico, monstruoso esse debate, o neoliberalismo e esses governos autoritários neoliberais terminaram por perpetuar a pandemia, deixaram o coronavírus espalhar e tornou efetivamente impossível eliminar o coronavírus para sempre. É impossível eliminar. Teria sido possível no começo. Vários países eliminaram, adotaram estratégia de eliminação, eliminaram o vírus. Mas agora não tem mais jeito, porque o vírus como um todo já se implantou no planeta, se espalhou a partir dos países que adotaram a política errada, a política desumana de deixar as pessoas morrerem. Essa foi uma das falhas de política mais dramáticas desde o final da Segunda Guerra Mundial. A gente descobriu também que aquela hipótese do trade-off entre saúde e economia estava errada, porque os países que hesitaram ao máximo, dizendo que estavam protegendo a economia, tenderam a ter não só a mais alta taxa de mortalidade, como também a maior contração econômica. Eles pegaram os dois aspectos ruins da pandemia. E os países que protegeram a vida e eliminaram o vírus tiveram a menor perda econômica de todos. O neoliberalismo, durante esse período, ele se transformou também. Ele se transformou durante a pandemia e ele está, eu acho, entrando em uma nova fase agora. Politicamente, é uma fase de repressão crescente. Porque hoje em dia o neoliberalismo se sustenta fundamentalmente pela força e pela escalada da repressão contra a oposição, inclusive, em particular, através do monitoramento eletrônico das comunicações. Economicamente, essa é uma fase de estagnação econômica crescente, é uma fase de desequilíbrios monetários, é uma fase de instabilidade financeira, é uma fase de pressão inflacionária irregular e imprevisível. Esse é também um neoliberalismo desesperado. Um neoliberalismo desesperado pela dinâmica econômica, que ele nunca conseguiu encontrar em 40 anos, mas para que finalmente os Estados Unidos possam confrontar a China e possa tratar de alguns aspectos e algumas consequências da mudança climática. Essas são as razões pelas quais alguns governos, particularmente o governo Biden, estão inclinados a ter uma estratégia de crescimento verde. Mas é muito pouco e é muito tarde para se usar isso para enfrentar a China, e é muito pouco e muito tarde para se usar essa abordagem para se enfrentar o desastre ambiental e climático que a gente está começando a viver. A lição, então, é que o neoliberalismo está encurralado no longo prazo e encurralado no curto prazo. O neoliberalismo abandonou qualquer pretensão de relação com a democracia. E na forma anterior que ele tinha, ele não consegue atingir crescimento econômico rápido, ele não consegue gerar renda, ele não consegue melhorar o bem-estar social. A perversidade do neoliberalismo já ficou transparente. O neoliberalismo, então, perdeu legitimidade. As pessoas não acreditam mais nisso. Deixa eu
conclui. Primeira lição da pandemia, evidentemente, é o imperativo de você agir rápido. Tem que agir rápido. Mas ela mostra outras 7 lições que são importantes. Primeira lição subsequente é que todos aqueles sermões neoliberais sobre a necessidade da austeridade fiscal, no caso do Brasil, um exemplo ímpar no mundo de colocar uma emenda na Constituição para segurar o gasto do governo, um absurdo isso. Toda essa pretensão foi destroçada em 5 minutos, quando a pandemia chegou, foi destroçada pela capacidade evidente do Estado de criar dinheiro a partir do nada e a capacidade do Estado de salvar setores econômicos estratégicos, desde que fossem chamados de setores essenciais. Consequência disso é que habitação, saúde, emprego, cuidados pessoais, tudo isso não era essencial. Nunca foi essencial, porque senão o Estado tinha salvo, tinha construído, tinha feito, mas não fez. Não fez por opção. Não é por falta de dinheiro, não. Não fez porque não quis. Segunda lição é que o coronavírus atingiu grupos sociais diferentes de maneiras muito distintas, dependendo da vulnerabilidade de cada um desses grupos e da capacidade de cada um desses grupos de se proteger pessoalmente. Claro, os mais pobres foram mais penalizados. Terceira lição, que as ideologias do individualismo e da livre escolha, que ajudaram anteriormente a validar o neoliberalismo, elas convergiram para um ceticismo de todas as formas de conhecimento. Durante muitos anos, os experts convencionais, os políticos centristas, eles idolatravam o neoliberalismo, idolatravam o setor privado, a iniciativa privada, negavam a experiência de sofrimento dos mais pobres, ou então iam na televisão, nos jornais, para chamar os pobres de fracassados ou para chamar os pobres de bandidos. Isso aí levou a uma rejeição da grande imprensa, que, de uma maneira muito neoliberal, levou a uma individualização da verdade. Coisas assim. Eu posso escolher que tipo de sucrilhos que eu quero comprar no supermercado, então eu posso escolher também a minha verdade. Eu posso escolher tudo. É a soberania do consumidor. É meu direito acreditar que a terra é plana. E ninguém tem mais autoridade do que eu em qualquer assunto. Ou então, ninguém pode impor máscara ou vacina ou distanciamento social em mim, porque eu sou soberano, eu resolvo o que eu quero. E o coronavírus é um trote, é um truque, porque eu resolvi que ele é. E você vai fazendo esse tipo de argumento, vai deslizando rumo à loucura. E que se você continua deslizando dessa forma, eventualmente você vai negar a possibilidade de satélite de comunicação, de transporte de longa distância, vai negar a possibilidade da internet, vai negar a possibilidade da medicina estatística, vai negar a possibilidade de existência de usina de tratamento de água, e assim por diante, a civilização se extingue. Quarta lição. Na arena política, a atitude de ignorar a evidência degenerou em uma relação praticamente religiosa de uma grande massa de fiéis frente a líderes que mentem compulsivamente e que têm falhas profundas, tanto de inteligência quanto de caráter. Mas a eles tudo se perdoa, porque eles parecem ser tão autênticos. A consequência foi que no Reino Unido, nos Estados Unidos, no Brasil, em particular, foram países que sofreram centenas de milhares de fatalidades porque o coronavírus não liga para a arrogância e não presta atenção em mentira. Mas, por outro lado, as experiências de sucesso no enfrentamento da pandemia, elas mostram para a gente que combinações muito diferentes de capacidade estatal, resposta rápida, universalidade, capilaridade do sistema de saúde, recursos, tecnologia, controle social, combina de formas diferentes e você pode eliminar o coronavírus de formas muito distintas. A lição disso é que o desastre não era inevitável e, portanto, todas as mortes têm que ser investigadas. Todas elas são culpáveis. Quinta lição, ao redor do mundo, os governos neoliberais, ficou muito claro que os governos neoliberais tinham evacuado, esvaziado, fragmentado, privatizado os seus sistemas de saúde, ao mesmo tempo que o neoliberalismo criou uma classe trabalhadora precária, altamente vulnerável a qualquer perturbação na sua capacidade de ganhar uma renda regular, altamente vulnerável a problemas de saúde, porque eles não tinham poupança, não tinham habitação decente,
comiam mal e tinham padrões de trabalho que eram completamente incompatíveis ou incompatíveis com vidas saudáveis. Sexta lição, essa é a crise econômica mais profunda da história do capitalismo. 400 anos de capitalismo, essa é a crise econômica mais profunda da história, com implicações para o emprego, para as finanças públicas e para as relações internacionais, que são absolutamente enormes e que só estão começando a ser sentidas. A nossa economia vai mudar para sempre. Por exemplo, vai ter uma mudança nos padrões de emprego, nos padrões de trabalho, movendo particularmente o setor de serviços, do escritório para online e para casa. E isso vai transformar os nossos espaços urbanos e vai transformar os padrões de emprego também. Sétima lição, a pandemia apoiou também alguma recomposição da esquerda, mais claramente demonstrada no movimento do Black Lives Matter nos Estados Unidos. Mas também, ao mesmo tempo, deu tração para uma franja louca da extrema-direita, particularmente nos Estados Unidos, mas um pouco em todo lugar, incluindo todo tipo de lunático, teoria da conspiração, pessoal da Terra plana, pessoal que é contra a vacina, o pessoal que é contra o 5G, o pessoal que é a favor das armas, o pessoal das milícias e neonazista de todo o tipo. É absolutamente bizarro a gente ver nazistas armados de uniforme militar reclamando e resmungando que os lockdowns, o distanciamento social, as máscaras para a gente usar no rosto são tentativas de governos comunistas de tomar o poder. Ora, meu Deus do céu, isso é loucura, mas não é só loucura. Esse pessoal é a tropa de choque do líder espetacular no poder e eles são parte da desintegração das democracias neoliberais que estão deslizando rumo a novas formas de fascismo. A gente tem que sair dessa crise com uma sociedade melhor. O neoliberalismo fracassou, a economia implodiu e a gente viu claramente que o neoliberalismo não liga para as pessoas. E a gente pode agora, então, passar a se concentrar no que a esquerda pode demandar. Primeira coisa é aprender as lições. A crise de saúde, o colapso econômico no Ocidente, comparado com as respostas muito melhores no Oriente, mostraram para a gente que administrações neoliberais não conseguem levar adiante as funções mais básicas da governança, proteger a vida e assegurar o ganha-pão de cada um. Ficou evidente também que a capacidade estatal e um Estado centralizado e uma base manufatureira sofisticada e integrada são importantes. São importantes para a sobrevivência das pessoas. E que na hora do vão ver, as fronteiras se fecham e os seus amigos desaparecem. A crise mostrou também que um setor financeiro grande é pior do que inútil. E mostrou que os estados podem tomar um papel progressista, particularmente quando eles suspendem o funcionamento normal do setor financeiro, dos mercados em geral, e mobilizam recursos diretamente para satisfazer as necessidades sociais. Essas são lições importantes, não só para o enfrentamento dessa crise agora, mas para o enfrentamento de outras crises também, particularmente a grande crise que vem aí, que é a crise do meio ambiente. Próxima coisa é o imperativo de proteger a vida. Os estados têm o dever de assegurar os empregos, as rendas e os serviços básicos, incluindo a expansão do setor de saúde. E a pandemia fez uma contradição do neoliberalismo absolutamente clara. O mais que os ideólogos neoliberais e os políticos neoliberais reconstruíram o Estado ao longo de linhas neoliberais, o máximo que eles conseguiram mercantilizar a reprodução social, esses estados tinham menor capacidade de formulação e implementação de política e eles tinham menos condição de responder a emergências. Isso particularmente ficou óbvio nos Estados Unidos, no Reino Unido e no Brasil. Então, o Estado neoliberal ficou claro, eles são muito bons para regular e para salvar as finanças, para salvar os bancos, mas eles têm um problema grave, para reconhecer o seu dever de proteger a saúde pública. Eu estou cautelosamente otimista de que não é possível ao capitalismo lavar essa mancha. E a questão para a gente agora é imaginar que tipo de sociedade pode servir a maioria e pode evitar a repetição desse sofrimento e desses resultados absolutamente horrendos que a gente tem vivido há mais de um ano e meio. Então, ao invés desses crimes e das ineficiências do neoliberalismo, a gente precisa de impostos progressivos, a gente precisa da expansão dos serviços públicos, a gente precisa de capacidade extra nos serviços públicos para poder
lidar com emergências, a gente precisa de uma sociedade baseada na solidariedade, nos valores humanos, no respeito à natureza. Então, o que a pandemia fez foi expor o capitalismo neoliberal com toda a sua desumanidade e a sua criminalidade. E a pandemia mostrou também que não pode haver política de saúde sem solidariedade, sem democracia, sem igualdade, sem capacidade estatal, sem política industrial, e que todos esses elementos eles são incompatíveis com o neoliberalismo. Esse é um momento desesperado. A gente precisa atuar organizadamente, de maneira decisiva, para que a gente possa enfrentar esses desafios com alguma esperança de vencer. Mas eu acredito nisso. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Saad Filho. Interessante e, num certo ponto de vista, assustador o seu diagnóstico, mas também, como você bem disse, há uma razão para uma dose cautelosa, né, de otimismo, já que a crise, a pandemia e o pandemônio do neoliberalismo coloca, vamos dizer, produz, tem revelado transformações de ordem material que impõem às sociedades repensar os seus caminhos, né? Eu acho que esse é uma oportunidade aí para todos os povos. Enfim, sem mais delongas, passo à professora Juliane Furno. Ju, a palavra é sua, seus comentários, perguntas. Obrigada, Marcelo. Bom, quero agradecer, em primeiro lugar, a oportunidade e a honra de compor esse espaço com o Alfredo Saad, que é uma grande referência tanto no marxismo quanto no tema próprio do neoliberalismo. Foi muito importante na minha trajetória intelectual, inclusive, é uma grande satisfação e um desafio muito grande tecer algumas reflexões e considerações aqui em relação à fala dele. Eu vou ser muito rápida aqui nos meus comentários, privilegiar, inclusive, eventuais comentários que vêm aqui do público, explorar um pouco mais o professor, mas tem 5 pontos que eu gostaria de passar sumariamente por eles, de forma bastante reflexiva, assim, são elementos que, né, captei um pouco da fala do Alfredo, que eu acho que seria importante de serem melhor desenvolvidos, ou mesmo, né, colocar, ensejar aqui para o próprio debate com o próprio Alfredo Saad, com o público, e deixar aqui para nossa reflexão coletiva. Lembrando também quem está nos assistindo que as inscrições para o curso ainda estão abertas e que tem uma aula exatamente sobre liberalismo, né, o liberalismo, que a aula de hoje complementa muito intensamente, né? Porque nessa aula de liberalismo e neoliberalismo ela é bastante histórica, embora se debruce sobre conceitos, né? E acho que essa aula traz bastante sobre a atualidade, media muito bem as categorias que a gente trouxe na aula com o debate da atualidade. Bom, eu acho que o título e a fala que o professor Alfredo Saad fez vieram muito a calhar. Veja, chamar, né, fazer referência a uma crise do neoliberalismo como um padrão de organização de uma etapa de acumulação do capitalismo que não cumpriu com esses seus desígnios ou a promessa de modernidade do neoliberalismo, a promessa de que mais integração produtiva, mais abertura comercial e financeira das economias periféricas levaria a mais progresso, de que mais privatização levaria mais concentração dos estados naquilo que fosse central e, com isso, mais qualidade se lograria para a saúde, educação. Veja, eu concordo muito com essa análise da crise do neoliberalismo, no sentido do neoliberalismo cumprir as suas promessas de concretizar uma vida melhor para a sociedade, de reduzir as desigualdades em termos globais, ou de cumprir a sua promessa de que as gerações futuras viveriam melhor que as gerações pregressas, né? Veja, esse sistema incapaz de garantir a vida, de garantir a estabilidade econômica, o crescimento econômico, a melhor distribuição de renda, sem dúvida, é um sistema que, principalmente quando se encontra com períodos de crise, seja as crises endógenas da própria estrutura do capitalismo, seja essas exógenas, em alguma medida, como a crise do coronavírus, colocam, né, despontam a sua faceta extremamente incapaz de garantir o mínimo de estabilização das economias capitalistas, quando não se
aproveitam desses momentos para aprofundar as desigualdades. Mas do ponto de vista do setor que entra em contradição com o neoliberalismo, eu diria que não é uma crise do neoliberalismo, mas uma crise no neoliberalismo. Pode parecer uma questão de semântica, mas se a gente for pensar que não existe, tal como existiu em outro período do capitalismo, países que ocupam, inclusive, a retaguarda política, como foram os países de socialismo real, ou um momento da história em que a esquerda tivesse mais condição organizativa ou de se apresentar como uma contraposição com força política real, ou seja, um momento de profunda derrota, se a gente for olhar especialmente o caso brasileiro, me parece que a crise do neoliberalismo tem sido resolvida com mais ou com um novo arranjo de neoliberalismo. Eu acho que um marco importante para pensar esse processo é a própria crise de 2008, e a partir dessa crise e a não completude da crise nas suas funções, inclusive plenamente capitalistas, de desorganizar a estrutura produtiva e reafirmar um padrão de acumulação qualitativamente superior, ou seja, a crise de 2008, que ainda não cumpriu o seu desígnio, que não retomou uma trajetória de ascensão das economias capitalistas, ainda que com mais concentração e centralização de capital, fez despontar, né, uma crítica àquele velho neoliberalismo relativamente cosmopolita nos costumes, o que a Nancy Fraser chama de um neoliberalismo progressista do ponto de vista dos valores, quer dizer, aquele neoliberalismo que é autoritário por si só, porque está subsumido a uma lógica de mercado que é profundamente antidemocrática, mas que ainda preservava certos valores liberais, era liberal na política, vai sendo gradativamente substituído por esse novo arranjo que é tão neoliberal ou mais neoliberal quanto, mas agora com uma nova roupagem extremamente autoritária, como o Alfredo Saad fez consideração ao fato de a crise não resolver o seu desígnio ou essas economias não conseguirem sair de um padrão, né, uma armadilha de baixo crescimento, faz com que os pobres, né, desses países identifiquem um inimigo em comum, que em grande medida são os imigrantes dos demais países que roubam os empregos, são as mulheres, são os negros, quer dizer, encontram um inimigo comum, interno ou externo, e dão sustentação política e ideológica para lideranças de extrema-direita que abrem mão do liberalismo do ponto de vista político e dos valores, dando espaço a esse novo, né, neoliberalismo autoritário que não só desponta no Brasil como um fenômeno excepcional, mas tem lugar em outros lugares do mundo. Um segundo elemento, me parece, que é sobre o plano Biden e essa possibilidade de ruptura ou de questionamento do neoliberalismo dentro de marcos neoliberais, né? Eu acho importante, e aqui é minha humilde opinião e coloco muito para reflexão e o debate, que embora o governo Biden, o próprio plano Biden, sejam muito importantes do ponto de vista de soterrar diversos mitos ainda bastante sustentados na teoria econômica sobre o papel do Estado e da política fiscal, especialmente em períodos de crise, do ponto de vista do que são as principais estruturas do neoliberalismo ou que afirmaram o neoliberalismo em contraposição ao padrão de acumulação anterior, keynesiano, intervencionista, não foram suficientemente desmontados a ponto de se sugerir uma derrota do neoliberalismo. Vou dar três exemplos muito sumariamente. Um primeiro, me parece que a crítica, né, o que abre uma janela histórica para que o neoliberalismo, enfim, ocupasse ali o período de disputa política e econômica com a crise dos anos 70, que é a liberalização dos fluxos de capital e a desregulamentação do sistema financeiro, né? O plano Biden não aponta a sua artilharia para recompor ou regulamentar esse setor, ou mesmo do ponto de vista da redução das desigualdades sociais, né, que foi um elemento também que sustentou em grande medida esse período excepcional dos estados de bem-estar social e que o neoliberalismo suplantou e que hoje, inclusive, é um dos paradoxos para a economia capitalista. Ainda que do ponto de vista tributário tenha algumas modificações, ainda é muito insuficiente e do ponto de vista da regulamentação salarial e da redução, né, das desigualdades salariais como um elemento capaz de afirmar que isso seria uma derrota do neoliberalismo.
E, por fim, ainda que no plano Biden tenha elementos muito progressistas, um dos elementos é o pagamento, a recomposição do auxílio, dos planos de saúde de trabalhadores que foram demitidos ali no bojo da crise. Veja, em contraposição ao que era, então, o padrão anterior, que era a garantia de serviços de caráter universal, né? E, nesse sentido, o plano Biden, na verdade, é a afirmação de que esses setores, como saúde e educação, estão na órbita da privatização, em grande medida, da financiarização, como setores que são relegados ao setor privado. Então, acho que é importante pensar em que medida são progressistas, contribuem, em que medida suplantam o neoliberalismo como uma estrutura que tem raízes muito mais profundas, né? Em terceiro lugar, eu acho que ainda do ponto de vista dos mitos, a crise atual e a crise pela qual passa o neoliberalismo também contribui para repensar elementos que não sei em outros lugares, mas me parece que no Brasil a gente é muito mais alvejado, né? Especialmente numa visão bastante de manual nas ciências econômicas, que é essa ideia de que expansão monetária necessariamente gera inflação, de que aumento da dívida pública necessariamente gera aumento da taxa básica de juros e isso gera contração da atividade econômica. Veja, no Brasil, né, se conseguiu vivenciar ao mesmo tempo uma inflação bastante baixa, pelo menos até o meio de 2020, com uma expansão monetária significativa, ao mesmo tempo que a maior dívida pública em termos nominais do Brasil aconteceu concomitante ao período das taxas básicas de juros mais baixas, ou seja, mostra, né, demonstra na prática que economia não é uma ciência de causalidades ou de correlações estáticas, mas que tem o elemento da política, da história, o elemento conjuntural que precisa ser levado em consideração. O penúltimo elemento é o das desigualdades globais. Eu acho que se, por um lado, parte do neoliberalismo, especialmente associado ao elemento da austeridade fiscal, né, e de um Estado que atua nas crises muito mais do ponto de vista da política monetária do que fiscal, abriu um flanco nos países centrais para uma maior participação do Estado e do gasto público. Nos países periféricos, especialmente no Brasil, essa novidade, né, não teve possibilidade de se generalizar. Então, isso denota, né, a possibilidade de uma maior rodada de desigualdade a níveis globais, na medida em que os estragos da pandemia são, em alguma medida, amortecidos nos países centrais pela própria dinâmica da regulação estatal e da política fiscal, enquanto nos países periféricos o mesmo receituário de ausência da participação efetiva do Estado como indutor do investimento, do gasto público, das transferências de renda maciças, ainda que em 2020 tenha aberto um espaço de exceção, tão logo vira o ano corrente e o orçamento volta às suas mesmas e imensas amarras fiscais, me parece que aqui, né, mais desigualdade, é mais precarização, é menos Estado, enquanto nos países centrais, né, a capacidade de se acelerar uma normalidade econômica, uma recomposição, por exemplo, do desemprego é muito maior do que aqui, enquanto me parece que durante muitos anos ainda elementos como fome, desemprego, subemprego vão amargar bastante no nosso cenário. E, por fim mesmo, como isso tudo também tem bastante relação com uma nova e mais profunda rodada da própria atuação imperialista sobre a periferia, né? Juntando a própria crise de 2008, o próprio recuo, de certa forma, a forma como o imperialismo estadunidense tem jogado na defensiva pelos vários elementos no último período, especialmente o que a gente pode chamar de novo desafio americano agora na estrutura produtiva em relação à economia chinesa, o que não faz o imperialismo jogar na zaga, pelo contrário, quanto mais está num período de defensiva, mais se coloca para o ataque, e me parece que frente a essa crise que não cumpre os seus desígnios históricos, associado à crise do novo coronavírus e à desorganização da economia global, uma nova rodada de atuação sobre os países periféricos, especialmente sobre os recursos naturais desses países, tende a se agravar, dificultando ainda mais qualquer possibilidade de afirmação da soberania política e econômica dessas nações na América do Sul, especialmente. Então, que margens de manobra, né, deixaria essa questão, é possível que a gente possa vislumbrar nesse próximo período que articule aqui a nossa capacidade nacional, né, de eleger representantes progressistas da centro-esquerda e esse fenômeno que deve partir para uma nova rodada de ofensiva do imperialismo sobre as nações periféricas, levando em consideração
a sua crise pregressa. Seriam esses os meus comentários. Obrigada. Obrigado, Juliane. Passo a palavra novamente ao professor Alfredo. Vou me permitir uma pequena questão que me soma aí às cinco questões levantadas pela Juliane. Vimos aí ontem a eleição na Alemanha, não é exatamente uma grande vitória da social-democracia, mas uma derrota forte da direita e da centro-direita. Pergunto, também vimos na Escandinávia, né, algo que não acontecia há décadas, cinco países com governos de centro-esquerda, governos sociais-democratas ali nos países da Escandinávia. Na América Latina, por outro lado, a gente também tem visto alguns movimentos surpreendentes, como a volta da esquerda na Bolívia, a vitória no Peru, o processo eleitoral no Chile. Então, pergunto, aproveitando a sua deixa sobre um otimismo moderado, será que isso são indícios, por outro lado, de uma... Porque havia, em um determinado momento na crise, uma perspectiva de que ela abriria espaço, a gravidade da crise, abriria espaço para governos populistas, nacionalistas, radicais. Me parece que esse cenário não está se percebendo ao redor do mundo, embora nós aqui, brasileiros, estejamos enfiados no pior cenário de todos. Então, daqui a gente sempre fica com uma perspectiva muito difícil. Pergunto a você, então, Alfredo, você que está olhando o mundo de outro, né, outro lugar, de outra perspectiva, se você enxerga uma onda aí um pouco mais favorável para as esquerdas já nessa retomada pós-pandemia. Palavra sua. Obrigado, gente. São muitos pontos. Eu não creio que eu vou ter tempo de tratar de todos com a profundidade que eles merecem. Juliana levantou a questão da crise no neoliberalismo e a crise do neoliberalismo. Eu concordo com essa perspectiva. Acho que o neoliberalismo ele tem crises setoriais, ele tem crises em aspectos dele, o aspecto econômico, o aspecto político, a pandemia enquanto uma crise de saúde, mas elas não se concretizaram enquanto crises do neoliberalismo, enquanto sistema de acumulação ou enquanto fase do capitalismo, porque não existe alternativa. Não existe uma alternativa articulada, forte, não existe um desafio concreto que ameace esses países e esses governos, essa ordem neoliberal. Esse desafio é, então, um desafio de construir alternativas de política. Porque não basta a gente vir aqui criticar o neoliberalismo. Ninguém faz política só com a negativa. É preciso fazer política oferecendo uma realidade alternativa, oferecendo um projeto no qual as pessoas possam acreditar, que envolva sacrifícios, porque isso é inevitável, mas que traga recompensas para essa geração e para gerações futuras também. Então, eu acho que a passagem que a gente deve procurar dinamizar da crise ou das crises no neoliberalismo para uma crise generalizada do neoliberalismo, essa transição ela é feita através da mobilização política. Não vai ser através de conferência, de assembleia, de livro, de alguma coisa assim. Vai ser através da mobilização política e através de vitórias conseguidas nessa luta. Assim que a gente aprende a ganhar ganhando. E para isso tem que necessariamente lutar. Plano Biden, de fato, eu concordo com a Juliane, não regula finanças, não diminui desigualdade social, pelo menos não diretamente. O governo Biden tem sido, apareceu no começo como sendo muito ousado, está terminando como sendo muito tímido. Se perder as eleições, as próximas eleições nos Estados Unidos, perdeu o controle do Senado, talvez até perdeu o controle da Câmara dos Representantes, então aí acabou mesmo. Acabou o governo, acabou qualquer esperança, qualquer possibilidade. A única esperança desse governo é a radicalização. Tem que jogar para cima, a ala esquerda do Partido Democrata aponta o caminho, aquele é o caminho mesmo, porque sem polarizar, numa circunstância como eles vivem, de paralisia política nos Estados Unidos, sem polarizar, não vai sair do lugar.
De fato, também existe uma série de mitos econômicos, particularmente o mito da família, né? Que a família não pode gastar mais do que ganha. Então, portanto, o Estado também não pode. Isso não é verdade. O Estado gasta quanto quiser, o Estado imprime dinheiro. O problema das famílias, o problema econômico das famílias, é que as famílias não imprimem dinheiro. Se a gente imprimisse dinheiro, o problema econômico seria completamente diferente. O Estado é uma coisa, as famílias são outra coisa completamente diferente. Isso fica claro na hora de salvar o setor financeiro ou na hora de conter a desintegração da economia por conta da pandemia. Aí o Estado pode atuar mostrando que não existe essa restrição econômica da propaganda. Desigualdades globais são muito importantes. A retomada do imperialismo é muito importante também. As disputas entre Estados Unidos e China enquanto estruturantes do momento que a gente vive. Eu vou encerrar por causa da questão do tempo. A eleição na Alemanha é uma demonstração da crise política do neoliberalismo, ou dentro do neoliberalismo, a desintegração da social-democracia em anos passados, a desintegração do centro-direita nesse momento, levando a uma fragmentação do espectro político naquele país. As incompetências e incapacidades do neoliberalismo alimentam a busca por alternativas. Mas se a esquerda, ao chegar ao poder, não oferece alternativas na prática, não constrói uma realidade distinta, vai perder a próxima eleição. Por covardia, por incapacidade de enfrentar o desafio com a seriedade que ele merece, por fazer uma política de esperança de que o problema vai se resolver sozinho. Não vai. Se não tiver coragem política para puxar à frente reformas bastante dramáticas, nós vamos continuar na situação que a gente está e ainda com a crise ambiental por trás, para acabar com a possibilidade de existência continuada da vida como a gente a entende e reconhece hoje. Então, o desafio para a gente é justamente esse, construir essa política alternativa. Obrigado, gente. Obrigado, professor. Juliane, já estamos aqui nos estertores, se você quiser fazer um último comentário. Muitas perguntas foram levantadas aqui pelos alunos que nos acompanham online. Infelizmente, o tempo é curto, então vamos encerrando por aqui. Professor, eu passo a palavra apenas para uma saudação final, por favor. Só para agradecer muito a oportunidade, agradecer as pessoas que estão aqui com a gente, agradecer a Marcela e a Juliana em particular, e eu espero poder encontrá-los pessoalmente num momento mais favorável para a gente. Muito obrigado, viu? Foi ótimo, um prazer tê-lo aqui, uma honra. Muito elucidativa, muito importante as suas reflexões. Agradeço também muito a Juliane. Obrigado, Juliane. Sempre muito lúcida também. E lembro a todos aqui que estiveram presentes que a gente segue no curso. Esse é o encerramento do segundo bloco do curso. Estamos iniciando agora, a partir dessas próximas semanas, o módulo sobre a economia brasileira, o terceiro módulo do nosso curso. E lembro também, para os que estiverem assistindo pelo YouTube, que nós ainda estamos com as inscrições abertas. É um curso online, a pessoa pode ir recuperando o tempo perdido, assistir as aulas passadas. Então, ainda dá tempo de se inscrever formalmente no curso, o que significa, inclusive, que vocês terão um certificado de participação nessa experiência. Tá bom? Muito obrigado a todos, um abraço e até mais.